Olha lá, lona. Só cair no gelo, hein? É gelo demais, bicho. E a lona não vai aguentar, não. Olha o peso. Eu não vou descer ali agora porque eu acho que ali vai estourar primeiro, ó. Quer ver? Ali ou ali que tem mais água? Não, acho que é ali. Não, acho que é ali que vai estourar primeiro por causa do fio. Olha o ferro torto lá, ó. Olha lá, falei. Falei. É, não é fácil não. Estourou.